Pessoal, eu estou jogando a sua mão em 60 graus. O William Pérez Barrias, William. Fala rapaziada do Laboratório do Jiu-Jitsu, voltamos aqui mais uma vez, hoje aqui com o Robinho Silva. Pedi pra ele poder deixar uma posição aqui muito forte pra gente aqui, posição de passagem de guarda. E a gente tava aqui treinando e tal, com não sei o que, aproveitei que o Robinho tava aí disponível hoje pra poder passar uma posição pra gente. E ele vai deixar essa posição pra gente no canal aqui, beleza rapaziada? Vamos pra cima, uss! Então rapaziada, essa posição, eu criei o nome de Buffalo Bill mediante a de onde eu vim, comunidade. Eu abro a lapela, com meu adversário com a guarda fechada. Eu vou colocar minha mão esquerda entre o espaço que tem meu joelho e o quadril dele, do meu lado esquerdo. Vou colocar minha mão similando tipo um omoplato, mas eu vou esconder minha mão embaixo do quadril dele. Coloquei minha mão, como vocês podem ver, minha mão tá aqui, ó, no quadril dele. Vamos lá? Vou dar a lapela o máximo que eu puder para envergar ele, torcer ele. Segurei aqui, agora eu vou voltar meu joelho e vou obrigar ele a ficar de lado para onde eu quero, dominando a lapela nas costas, correto? E essa minha mão direita, eu vou deslizar entre a coxa dele. O objetivo é dominar sempre a perna que está na sua frente. A que está atrás não importa muito ainda. Vou escorregar minha mão na canela dele, colocar meu ombro no diafragma dele, meu ombro esquerdo, levantar meu quadril, jogando peso, estourei a pegada. Coloquei o ganchinho com meu pé direito no calcanhar dele, levantei meu quadril para poder tirar meu joelho esquerdo. Passei meu joelho por cima da perna dele, soltei a perna, dominei o braço, concluo a passagem. Essa é uma das variações. Partindo do... Só fazer esse lado aqui, que a galera também vai pegar esse detalhe do braço, bem legal também. Fazer esse lado aqui? É, vou partir do mesmo lado só aqui. Partindo do mesmo princípio, a lapela entrou minha mão aqui, ó, nesse espaço que eu criei. E aí eu vou colocar meu joelho esquerdo no chão, levantando o direito, apoiando meu corpo em cima do meu cotovelo esquerdo. E aí, dando a lapela, torci ele, voltei. Como todos estão vendo aqui, ó, estou dominando a lapela dele, cruzado. Certo? Meu joelho esquerdo está aberto. Eu vou fechar na direção da perna dele e vou abrir o meu joelho direito para manter minha base. Minha mão direita, vou escorregar, colocando a mão na canela dele, não vou abrir, vou colocar a pressão no meu ombro esquerdo. No diafragma dele, quando ele levantar meu quadril, eu vou levantar pelo que eu curto todo no diafragma dele. Ele vai abrir ou não? Se ele não abrir, eu vou obrigar ele a abrir. Coloquei meu ganchinho com meu pé esquerdo na perna dele. Vou mostrar para ele que vou passar para o lado esquerdo dele. Ele colocou o pé direito no chão. Eu pulo por cima dessa perna dele, a perna dele direita. Coloco o meu pé esquerdo embaixo da perna dele, trago o joelho dele para mim, domino. Para concluir a posição, eu coloco o meu ombro do diafragma no peito dele. Só gira aqui, passa um pouco para a esquerda, acho que a galera vai conseguir ver esse detalhe melhor do diafragma, porque eu acho que é o detalhe mais importante da posição. Meu ombro esquerdo está aqui no diafragma, eu vou deslizar para o peito dele, na pressão, para poder criar um espaço entre o meu quadril e o quadril dele, para poder colocar meu joelho na barriga. Ombro no peito, levantei meu pé direito, coloquei o joelho na barriga dele, estico minha perna esquerda, mesmo com meu ombro na barriga dele. Dessa forma, esgrimei o braço dele, e aí eu vou montar. Quando eu montar, eu vou colocar o ganchinho do meu pé direito
na perna dele, embaixo da dobra do joelho dele. Vou colocar meu joelho no chão e vou torcer todo ele. Quando ele se sentir sufocado aqui, eu vou deixar ele voltar e vou concluir a montada. Então, rapaziada, essa daí é a posição com o nome chamado Buffalo Bill, criado por minha posição, criado por meu nome. Meu nome é Robson Silva e estou compartilhando um pouco do meu conhecimento com o meu irmãozão Flávio Viana. É isso aí, rapaziada. Laboratório do Jiu-Jitsu agradece, não deixa de se inscrever. Não deixe também de curtir aí. Ou se tiver alguma crítica produtiva também, deixa no comentário aí. Mas antes de mais nada, também deixar um muito obrigado pro Robinho aqui. Espero ver você aí mais vezes aqui no canal. E volta a se ver, rapaziada. Tamo junto, vamos pra cima. Uso.